Oi, tudo bem? Seja muito bem-vinda aqui ao canal da Arte Cliquinha. Sou a Keila Oliveira, muito prazer. E olha só o que vamos aprender a fazer. Essa flor beijinho. Para você, beijinho por causa desses quatro, né? Aqui, beijinho. Como se fosse um biquinho. Mas ó, se inscreva no canal, porque essa semana vai ser Semana das Flores, hein? Então, bora lá. Olá, tudo bem? Eu sou a Keila Oliveira, criadora do canal Arte Pequena. Se inscreva no canal, compartilhe bem, se inscreva no canal Arte Pequena. Olá, meninas, tudo bem? Hoje estamos na Semana das Flores. Sim, em breve eu tô vendo excursões para Holambra, né? Então, Semana das Flores, por que não? O que vamos fazer agora? Vamos fazer uma flor de crochê. E essa flor de crochê nós vamos utilizar uma linha 2 fios, tá? A que você tiver. E a agulha 175. O nome dessa flor, adivinha? Adivinha? Flor beijinho. Vou deixar o gráfico na descrição do vídeo, tá? Você pode tá acessando para ver. Ou você pode também fazer junto comigo agora. Então, que eu convido você a já deixar o seu joinha, o comentário, dizer o que você achou desse nome, Flor Beijinho. Nós vamos começar com essa cor, que vai ser o detalhe, e ela tem menos, né? Então, vamos deixar que ela seja o detalhe. Vamos começar fazendo aqui oito correntinhas. Deixa eu ajeitar aqui. Ó, e vamos colocar oito correntinhas. Uma observação aqui. Essa flor precisa de sustentação, então eu sempre vou precisar colocar o meu dedo aqui. Então, se tiver na frente, sempre quando eu terminar a carreira, eu tiro para mostrar como ficou, tá? Porque eu preciso dessa sustentação para fazer a minha flor. Então eu vou com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Fecho na primeira correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Faço aqui uma correntinha, venho aqui e faço um ponto baixo. Feito, dá uma laçada e aqui você coloca um ponto alto. Dá duas laçadas, vem aqui, coloca um ponto alto duplo. Dar mais duas laçadas e coloca aqui mais um ponto alto duplo. Dar uma laçada, vem aqui e faz um ponto alto. Aí você vem nesse espaço e coloca dois pontos baixos. Que, ué, mas nós não fizemos um ali, Keila? Sim, aqui eu fiz um para terminar e fazer mais um. Vou fazer aqui novamente. Eu vou precisar, olha, aí eu vou fazer e vou puxando. Porque eu preciso de quatro pétalas, tá bom? Então, eu faço aqui, dois pontos baixos, laço, venho aqui, faço um ponto alto, faço duas correntinhas, duas laçadas, desculpa, e faço aqui uma, ponto alto duplo. Duas laçadas, outro ponto alto duplo, laço, venho aqui e faço um ponto alto. Venho aqui no espaço, faço ponto baixo, aqui ponto baixo. Terminou? Puxa um pouquinho e puxa novamente aqui, ó. Aí vamos novamente. E faço, laço um ponto alto, duas laçadas, um ponto alto duplo, duas laçadas, isso aqui deu nó, um ponto alto duplo, laçou aqui um ponto alto. Aí eu venho aqui. Desço e faço um ponto baixo e aqui outro ponto baixo. Puxou? Vamos aqui ajeitando aqui, ó. Já tem um espaço aqui, certo?
Então, aqui onde eu estou, laço, faço um ponto alto, duas laçadas, um ponto alto duplo, duas laçadas, outro ponto alto duplo, laço, um ponto alto, e aqui um ponto baixo, porque são dois, você começou com um e finaliza com outro. Quando você for fechar esse que vai ficar dessa forma, você vem aqui no próximo ponto baixo, coloca a sua agulha. Só que você vai pegar agora o roxo, a outra cor. Então você já faz aqui a sua emenda, puxa e fez aqui a emenda. Essa linha que tá aí, você corta e depois nós vamos esconder, tá bom? Feito isso, desculpa. Tosse, espirro, não dá pra programar, né? Ó, agora nós vamos fazer aqui oito correntinhas. Então, eu venho e faço um, tô fazendo com as duas, ó, com as duas linhas, tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Venho aqui no outro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. E venho e faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Abraço, venho aqui, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí eu venho aqui e já pego essa linha aqui, ó, pra mim esconder ela aqui embaixo, ó. Faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Ficou dessa forma. Ó, feito isso, você vai vir aqui dentro, nesses pontos baixos, dentro mesmo, nessas correntinhas, você vai fazer ponto baixo. Será 14. Começamos com um, dois, três, tudo ponto baixo. Quatro, cinco, seis, puxa, porque aqui temos que colocar 14, tá? Aqui, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Pula para outra argola e faça a mesma coisa. Ponto baixo são 14. Repita isso em toda a carreira que eu já volto assim que eu terminar essa daqui. Combinado? Bem, fizemos toda a volta. Agora eu venho na primeira, primeiro ponto baixo, né? Faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar por três, tá? Então aqui é um ponto baixíssimo no segundo, ponto baixíssimo no terceiro, ponto baixíssimo no quarto. No quarto, você vai fazer aqui, vai ajoelhar e orar. É algo só você e Deus. Resolva lá no seu quarto. Não permita que os seus filhos escutem a discussão com o seu marido. Nem discuta após os seus filhos dormir. Ou vocês falem mais baixo no quarto, discutem lá. Ou, por quê? Eles vão olhar o que você está fazendo e vai reproduzir isso depois. Então, não faça não, tá bom? Aqui onde está, você vai subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Por que quatro? E eu vou precisar de um ponto alto duplo. Então, vai ser um ponto alto duplo, uma correntinha. Duas laçadas no próximo. Deixa eu ver onde eu estou. Aqui no próximo. Outro ponto alto duplo, uma correntinha. Lacei duas vezes. Outro ponto alto duplo, uma correntinha. Lacei duas vezes. Outro ponto alto duplo,
Uma correntinha, passei. Eu vou precisar aqui de 8 pontos altos duplos. Então, eu tô aqui no segundo. 1, 2, 3, 4, aqui 5. Sempre com uma correntinha, tá? 6, correntinha. 7, correntinha. 8. Então, 8 pontos altos duplos com uma correntinha de intervalo. Feito isso, você vai fazer uma correntinha, vai dar duas laçadas, vai pular 3 pontos baixos, 1, 2, 3, e vai repetir essa sequência aqui, ó, em toda a volta. Vamos lá? Bem, feito toda a volta, tá? Sempre aqui com 8 e uma correntinha, 8 pontos altos duplos e uma correntinha, nós vamos para a última carreira, que é. Deixa eu pegar essa linha aqui e passar para trás, que depois eu vou esconder ela. Aí aqui que você vai fazer 1, 2, 3, 4, vai fazer aqui um ponto baixíssimo. Só que quando você for puxar, você vai puxar com a outra cor. Então, você vai pegar a outra cor aqui e vai puxar. Puxou? Ótimo! Agora você vai arrematar. E aqui a gente vai deitar essa linha, porque como a gente vai fazer só ponto baixo agora, então a gente vai deitar essa linha aqui para esconder ela. Ó. Aqui eu puxo um pouquinho para não ficar tanto, deito aqui também. E aqui eu vou fazer o quê? Uma correntinha no mesmo local, um ponto baixo. E aonde tem correntinha, eu faço ponto baixo, que você fez uma. E aonde tem ponto alto, deitando essa linha para esconder, ó, tá vendo? Que eu estou sempre deitando essa linha para esconder, faço ponto baixo. Então, correntinha. Ponto baixo, ponto alto, ponto baixo. E faço isso em toda a volta. Vamos lá? Oi, tudo bem? Seja muito bem-vinda aqui ao canal da Arte Criquinha. Sou a Keila Oliveira, muito prazer. E olha só o que vamos aprender a fazer. Essa flor beijinho. Para você, beijinho por causa desses quatro. Né? Aqui, beijinho. Como se fosse um biquinho. Mas, ó, se inscreva no canal, porque essa semana vai ser Semana das Flores, hein? Então, bora lá. Pronto! Olha só como ficou a combinação das cores também. Ficou muito lindo, né? Essa aqui nós acabamos de fazer é a flor beijinho. Então, deixa nos comentários aí o símbolo do beijinho pra gente estar nos trocando abraço, trocando beijo, agora que pode, né? Voltamos, mas com moderação, porque a pandemia ainda não foi embora, tá bom? Então é isso. Compartilhe bênçãos, divulgue o canal Arte Quiliquina. Até o próximo vídeo. Olá, tudo bem? Eu sou a Keila Oliveira, criadora do canal Arte Quiliquina. Se inscreva no canal, compartilhe.